Olá pessoal, hoje eu vim dar uma diquinha pra vocês de uma coisa que eu tive uma séria dificuldade pra encontrar, assim, bem do jeito que eu queria. E se você tem pouca maquiagem também, relativamente poucos pincéis, isso pode te ajudar a encontrar um produto parecido com esse. E é uma necessaire. Então, tipo, já fazia uns 3 meses que eu tava procurando uma necessaire assim. E aí outro dia passeando no shopping, eu entrei na Albags. A Albags é uma marca que vende malas e coisas assim, e lá vendia Kipling também. Daí eu entrei lá pra ver uma outra bolsa. Eu falei, ah, vou lá ver se de repente essa daqui se encaixa no que eu preciso. Só que ela era muito grande e tal, e não tinha espaço pros pincéis. Daí a moça, ah, eu tenho essa aqui, olha só. E era exatamente a necessaire que eu tava necessitando. Eu já tinha olhado ela no site da Kipling, só que estava esgotada e não tinha na loja física da Kipling aqui. E lá eu finalmente achei. Ela vem numa bolsinha assim, ó. Até a embalagem eu achei linda. Embalagem não, cola, né? Claro. E ela é perfeita. Eu fiquei tão empolgada que só tinha marrom, não tinha nem preta e não tinha tendência de chegar nem nada. E eu fiquei tão empolgada que eu quis levar na hora. Eu já troquei minha necessaire lá dentro da loja mesmo. Fiquei muito empolgada que eu finalmente achei a minha necessaire. O modelo dela é a Boston To Go. É, Boston To Go o modelo. E é perfeita. Ela cabe na bolsa, cabe nos pincéis, na maquiagem. Tudo perfeito do jeito que eu queria. E ela é assim, ó. Ela é uma necessaire marronzinha. Da Kipling. E o macaquinho aqui. O macaquinho é o Jason. E o que eu mais gostei dessa bolsinha, apesar de ela ser marrom, ela quase não parece. Até é melhor pra lavar, que daí não fica com cara de suja rápido, né? E ela tem 2 divisórias aqui. E o que eu mais gostei dessa bolsinha é que ela cabe minhas maquiagens e meus pincéis. Isso foi a coisa mais perfeita do mundo, eu fiquei muito empolgada. Aí ela abre aqui, ó. Ela é bem espaçosa aqui. E tem esse espacinho aqui. Esse elástico aqui. E o outro divisório é a parte que eu mais amo dessa necessaire. É muito legal. Caiu como uma luva pro que eu tava precisando. Ela é assim, ó. Tem um espaço pros pincéis aqui. E aqui ela tem um outro zíper. E foi perfeito, perfeito, perfeito. Uma das coisas que eu gostei muito é que ela coube direitinho o meu kabuki da Sigma, que ele é maiorzinho assim. Então, tem um bolsinho dela aqui que coube perfeitamente o kabuki. Isso aqui foi a primeira coisa. Pera aí, deixa eu ver se cabe esse pincel. Aí coube. Ai, meu Deus, deu certo. E aí, cabe o de blush, que ele também é larguinho assim. E o interessante é que quando fecha, ele encaixa aqui, ó. E não corre o risco de o zíper puxar os pelinhos do pincel. Ele tem espaço para 6 pincéis, mas como os pincéis, os de rosto, os de olho pelo menos, são mais finos, é capaz de caber dois pincéis numa divisória só. Por exemplo, o de sobrancelha cabe direitinho aqui com o kabuki. Só consegui colocar aqui. E aí, libera espaço para mais um pincel. Olha só. Só que por enquanto, como eu não tenho mais pincéis, eu uso eles nos bolsinhos normais. Comprei meus pincéis direitinho, eles ficam protegidos, não ficam mais batendo um no outro. Olha só, que legal. Essa parte aqui também parece que assim, já foi feita pra mim, vocês não têm noção. E aqui eu guardo os meus batons e é exatamente o tamanho dos tubinhos de batom. Presta atenção. Vou colocar aqui meus batons pra vocês verem. Eu tenho poucos batons, eu tenho 8 batons e um protetor solar. E olha só. Caiu meus batons todinhos certinhos aqui, ainda tem espaço pra mais um. Dá pra colocar aqui em cima. Vendo? Aí ela fica assim. Ó. Perfeito. Deixa eu só arrumar agora que... E aí fecha e já... Essa aqui é a parte que eu mais gosto sobre essa série. E aqui nesse bolso maior eu ponho a minha base,
ponho o pó. Ponho o meu Yeos. Mas vamos pesar. Nesse bolsinho daqui, do elástico, eu ponho os meus lápis de olho. Um gloss que eu tenho. E a minha máscara de cílios. Eu achei muito prático, coube tudinho. Fecha direitinho, cabe na bolsa. Ela custou R$189. Aí que eu tava querendo na Sephora era 115, mas ela ficava muito, ela parecia que ia ficar muito grande, não dava pra ver dentro. Esta aqui foi R$189. Eu particularmente achei barata pra ser uma bolsa daqui, um estojo da Kipling. Achei barata e necessaire é uma coisa que a gente carrega com a gente o tempo inteiro. E ela precisa ser durável, né? Então, tipo, um produto desse, R$189, você vai ter ele pra vida inteira. É Kipling, minha gente. Isso aqui você pode fazer o que quiser com ele. E ele não vai se destruir. Você é capaz de tacar fogo nele e não destruir. Mas eu tenho bolsas da Kipling já de 4 anos que eu uso diariamente. E a bolsa continua inteira. Então eu fiquei muito feliz de ter encontrado. O modelo é a Blossom to Go. Marrom. Fiquei muito feliz de ter encontrado essa necessaire. Eu acho que é uma ótima pedida pra guardar suas maquiagens. Principalmente se você, tipo, essa bolsa aqui leva pra qualquer lugar. Aqui tem toda a minha maquiagem. Eu tenho só duas paletas agora que fica guardada em casa. Mas isso aqui eu levo pra todo lugar. E cabe toda a minha maquiagem aqui dentro. Então não preciso de mais nada além do que tá aí dentro. Isso. Bonita? Resolveu meu problema maravilhosamente, é durável, isso é a maior certeza que vai ser muito durável. E eu amei, eu espero que vocês curtam essa dica. Se vocês tiverem essa necessidade também, me mostre como vocês usam. E é isso. Tchau!